Dicas. Vai. O Nai lá todo estranho, mano. Gata, se você fosse fogueira, eu nunca deixava você apagar. Porque ia ser pau todo dia. Foi ele que me falou, tá? Desculpa. Vou morrer, desgraça. Ave Maria. Essa menina aí deu sorte, menina. Essa deu sorte, essa deu sorte. Na moral mesmo. Ela pegou duas cantadas boas. Puta merda. Você já se defendeu? Ó, porque assim, eu naturalmente não sou agressivo assim, tá ligado? Eu sou romântico, mas eu só tenho cantado a merda, infelizmente. Então fala uma coisa romântica pra ela, vai. Camille, é o seguinte, eu tava andando por aqui, por esse Geraldão imenso. Dentre todas as meninas que eu vi, você foi a que mais se destacou com a sua beleza. Eu queria saber se você podia me dar um selinho. Estilo Fortaleza. Posso. Então bora. Mentira, ele ganhou, tio Sam! Desgraça, sujei tudo aqui, filha da puta. Tio Sam, você ganhou, cara. Você vai ganhar um selinho. E rapaz, olha, bicho. Tio Sam amassou, cara. Não, essa menina aí deve ser, sei lá, um anjo enviado do céu, né? Pra cumprir desejos e fazer algumas caridades na terra. Que foi? Ô, câmera gato, gravou ou não gravou? Deu um problema aqui, velho. Tá bom de comprar um equipamento novo. Tá difícil, né? Tem, dá problema. Cadê o teu dinheiro pra comprar um negócio bom? Você pode dar outro selinho só pra gravar? Posso. Eu tô beijando sem querer ser beijo. Olá, mano, ó dó, viado. Certeza que ela tá cheia de pecado e tá querendo ir pro céu. Certeza, certeza, tropa. Mas vai, aí ela vai pro céu aí. Por que você fez assim, ó? É porque é muito gostoso.